isso, rapaz? Então sai pra Cachoeira dos Namorados, mais ou menos uns 2 quilômetros de Lavras Novas. Vamos lá conhecer como é que é. Não? Let's go. Let's go. Well, hot and heavy pumpkin pie, chocolate candy, Jesus Christ, ain't nothing please me more than you. Oh, let me go home. Home is wherever I'm with you. Oh, let me go home. Home is wherever I'm with you. Through the dark, girl, I never loved one like you. Boats and boats and waterfalls, alleyways and payphone calls. I've been everywhere with you. That's true. Laughing till we think we're down. Três Pingos. O que é Três Pingos? Cachoeira, Três Pingos. É? Ó, 1, 2, 3. Ah, entendi. Realmente, dá pra ver que tem 3, né? 1, 2, 3, certinho. Que fica entre Lavras Novas e a Cachoeira dos Namorados. Exatamente.